Bom dia, alunos das turmas do nono ano. Como vocês estão? Então, na aula de hoje, dia 1º de setembro, a gente vai estar dando continuação para encerrar a matéria de concordância verbal, tá? Então, podem só colocar a data, né, e continuem copiando no caderno para que vocês tenham a matéria. E a gente vai estar encerrando. Essa semana seria a semana que eu corrijo os exercícios que eu deixei. Aí na próxima aula, dia 3 e dia 4, eu vou estar corrigindo os exercícios que eu deixei nos slides, que era para copiar no caderno, tá? Espero que vocês tenham tentado fazer. E aí para a semana que vem, eu vou pegar a correção do livro, das páginas que eu deixei no livro. Tá? Acabou que vai ficar dividido aí para 2 semanas a correção desses exercícios por conta dessa matéria de concordância, né? Eu fiquei o mês inteiro lá no início com concordância nominal, terceiro bimestre, né? Conteúdo do terceiro bimestre. E aí peguei concordância verbal, então foi de fato um conteúdo mais extenso. Aí acabei tendo que, né, demorando para corrigir. Aí a gente vai ficar aí com 2 semanas aí de correção, tá? Mas tá tudo dentro do cronograma, do planejamento de conteúdo, tá ok? Então vamos lá, concordância verbal a gente continua aí, tanto que eu coloquei até o número 13, que é para continuar mesmo no caderno a matéria. Então a gente vê a concordância verbal nos verbos dar, suar e bater, mais horas. Então, quando vem esses verbos, né, acompanhando as horas, sempre vai concordar com o sujeito. Então, tá aí, ó. Deu 1 hora. Soaram 2 horas, tá? Indicação de datas. O verbo deve concordar com a indicação numérica da data. Então, ó, hoje são 2 de maio. Né? Então, o verbo ser, né, são, foi plural porque está indicando numericamente a data. Mas o verbo também pode concordar com a palavra dia. Então, se entrar o dia, você pode colocar o verbo no singular. Hoje é dia 2 de maio. Você não vai colocar hoje são dia 2 de maio, tá? 15. Os verbos no infinitivo. No infinitivo impessoal. O que é o infinitivo impessoal? Quando não indica pessoa. Os verbos no infinitivo não devem ser flexionados nas seguintes situações: quando tem valor de substantivo. Então, a gente tem um exemplo aí, ó. Comer é o melhor que há. Então, o verbo é, continua no singular. Ele não flexiona. Quando tem o valor imperativo, né, vá dormir. Então, também não vai flexionar. Né? Valor imperativo, o verbo imperativo é aquele verbo que dá ordem. Então, não vai flexionar. Quando são os verbos principais de uma locução verbal? Íamos sair quando você chegou. Então, você tem aí a locução verbal. Íamos sair. Tá? E aí, o verbo fica no infinitivo. Quando são regidos por preposição. Começamos a cantar, tá? Então, o verbo fica no infinitivo. Quinze e dois. O infinitivo pessoal. Aí você tem os verbos no infinitivo, devem ser flexionados quando os sujeitos são diferentes e queremos defini-los. Então, tá aí, ó. Com aí, infinitivo pessoal, você tem a pessoa. Comprei a pizza para eles comerem, né? Então, o verbo nesse caso vai flexionar e vai concordar aí com a pessoa, tá ok? E aí, a gente consegue, foram 15 regrinhas, né? De concordância verbal. E aí, a gente consegue encerrar essa matéria do terceiro bimestre.
Tá ok? E aí eu coloquei as páginas do livro do exercício referente à concordância. Eu vim colocando no decorrer do mês de agosto, eu fui colocando páginas de interpretação de texto, né? Páginas com textos do livro ou algum outro conteúdo anterior. Aí dessa vez eu coloquei aí agora o de concordância verbal mesmo, são essas páginas aí, de 232 a 239, até o número 5, tá ok? Então, copiei no caderno. Quem tem o livro, pega o livro e tenta fazer os exercícios. Lá no livro também tem algumas explicações, tá? Lá no livro até vem falando do verbo ser. E então, tentem fazer o dever do livro também, tá ok? Então, um beijo a todos e fiquem com Deus.